No capítulo deste sábado, na novela Chiquititas, a professora vai até o orfanato falar com Carol sobre Tiago e diz que não sabia que ele tinha problemas auditivos. Bia pede dinheiro emprestado para Ana, que não empresta a quantia. Maria pega o dinheiro de Ana e deixa debaixo da cama da própria garota, para induzir que achem que Bia roubou o dinheiro. Ana, ao sentir falta da sua mesada, reclama com as demais chiquititas. Carol questiona Tiago sobre a mentira de usar aparelho auditivo. Os capatazes ligam para Carmen e dizem que não há ninguém na fazenda. Miguel e Gabriela entram na fazenda. Carol briga com os meninos e com Matilde. Matilde diz que foi forçada por Carmen a colaborar com os meninos. Os chiquititos ficam de castigo. Carol vai até a mansão dos Almeida Campos falar que a atitude de Carmen quase resultou na expulsão do colégio. Carmen expulsa Carol de sua mansão aos berros. Todas as meninas encontram o dinheiro de Ana debaixo da cama da própria garota. Bia havia acusado Marianne de tentar mais uma maldade. Marianne finge ter sido acusada injustamente. Carol conta a verdade para a professora da escola e pede a compreensão dela. A professora diz que é muito grave a situação, mas que dará uma segunda oportunidade para que os meninos e que eles precisam de uma professora para refazerem a prova. Carmen diz para Matilde que muitas coisas estão dando errado, mas que prejudicar Carol com certeza deverá dar certo. Carol apresenta aos meninos a dona Gertrudes, professora particular. Simão conta para Júnior sobre a discussão que Carmen teve com Carol. Gabriela diz que ainda não se lembra de nada e fica muito desconfiada de tudo que Miguel faz e diz. No Café Boutique, Érica tenta de todas as maneiras chamar a atenção de um dos clientes por quem está interessada. Gilda diz para Tobias que se sente acolhida, feliz e bem ao lado do filho no apartamento de Maria Cecília. Tobias fica comovido com a mãe e não tem coragem de insistir para que ela deixe o apartamento. Os dois acabam jogando videogame juntos.